não tá aqui. Ele tá pegando a porta no quente. Nando, me explica o que aconteceu aqui, Nando. Mano, você é bem transparente. Bora, Luan! Oi. E aí? Certeza que você vai fazer isso? Sim, é o mais certo a ser feito. Bom, o Tuba e o Nando já foram, mãe. Você precisa ir também? Os dois não conseguem resolver lá? Depois de tudo que aconteceu também, eu preciso ir. Mas é o seguinte, eu volto. Tá bom, tamo aqui te esperando. Eu vou deixar minhas coisas aí. Só vou levar uma mochila, tá? Tá, tudo bem? É isso. Combinado? Tá, te apoio, pai. Se você tá falando que precisa ir, é porque você precisa ir. Já tomou a decisão mesmo? Tomou a decisão. Então, não tem o que fazer. A gente leva lá na rodoviária. Tá, vambora. Espero não estar tomando a decisão errada. Vai, Diego! Venimento o dia, tudo passa, tudo tem o fim. Obrigado, viu? Mano, tamo junto? É nóis. A gente conversa, tá? Demorou. Duda. A gente conversa. Fechou? Depois avisa nós. Deixa comigo, irmão. É isso. Boa viagem, tá? Valeu. Marcha. Bom, acho que chegou o momento da gente conversar um pouquinho. Tô indo pra Balneário. Depois de tudo que aconteceu, eu acho que a gente precisa alinhar alguns pontos. Tem algumas coisas que precisam ser esclarecidas, tá? Eu tô indo de ônibus, tô viajando sozinho, tá? Tô voltando pra Balneário sozinho. E as minhas coisas vão todas ficar aqui. Meu carro, meu Golf, dois carros. Todas as minhas coisas, tô só levando uma mochila. Por quê? Porque essa viagem é pra eu ir e pra eu voltar. Vocês vão entender o porquê dessa minha viagem, tá? Então, se preparem porque lá vem uma aventura. Em um ônibus, uma galera que eu nem conheço. Mas... chegando em Balneário, a gente conversa um pouquinho melhor. Na hora que eu parar, eu mostro pra vocês onde é que eu tô e em qual cidade eu vou estar. Vamos que vamos. A nossa tropa tá mais forte do que nunca. Tá duvidando, vem no bico, nós tá preparado. Mas eu acredito no futuro lindo das crianças. Bora, Nando. Cadê tu, cara? Esse cara que não me atende, velho. Me atende, não me atende, não me atende, não me atende. Grave seu recado agora. Nossa, mano. Grave seu recado. Tá de novo. Que desgraça, cara. Se o cara não me atender, eu tô ferrado, mano. Tem que ir de Uber, de táxi pra casa, sei lá. Merda, velho. O que que tu tá fazendo aqui, Aranha? Eu vim atrás de ti porque o negócio tá fedendo lá no beco, lá. Aranha? Aí eu tive que ligar, porque o negócio lá tava meio feio lá. Mas como é que tu sabe que, como é que tu sabe que eu tava vindo? Eu tenho meus contatos, né, amigo? Sabe quem sou eu, né? Tu queres que eu te apresente mais uma vez aqui? Como é que tu sabe que eu tava vindo aqui? Como é que tu sabe que eu tava vindo, cara? Tenho meus contatos, meu amigo. Tu tem teus contatos? Tu sabe que horas são, cara? São 9 da hora da manhã, capaz. 9 horas da manhã.
Tô desde ontem sabendo que tu vai desembarcar hoje aqui. Era 8 horas que tu desembarcou. Tu tá de palhaçada, tu tá de palhaçada, Camila. Olha aí, como é que tu sabe que eu tava vindo pra cá? Não, tu fala aqui comigo aqui, fala aqui. Eu acho que tu tava lá em Londrina e eu não sei das coisas que acontecem no beco ali. E no beco quem manda sou eu, rapaz. Quem manda sou eu. Como é que tá o beco? Eu estando ali tá em dia, né, cara? Tu sabe disso aí? Eu estando ali tá em dia, vambora que... Vambora que o que, Aranha? O negócio aí vai pegar hoje, acho. O negócio vai pegar hoje. Nando, não precisa vir. Não sei como, mas o Aranha tá aqui, tá? Não faço ideia como é que ele descobriu que eu vim. Mas ele tá aqui. É nóis. Tamo junto. Argentina aí. Tu vai ter que me explicar como é que tu descobriu que eu vim pra cá, tá? Tu vai ter que me explicar. Tá com a papuda ali, cara? Como é que esse cara descobriu que eu tava vindo pra cá, velho? Isso é palhaçada mesmo, né? Como é que esse cara descobriu sendo que eu não avisei ninguém? Tudo bem, Aranha? Abre essa porcaria aí. Porcaria não, porcaria que tem teu carro lá. Gostasse, né? Aí. A gente vai ter que conversar nós dois, tá? Conversar. Vambora. Filha da mãe. Bota a mochila aqui atrás. Vou botar aqui atrás aqui. A mochila, porque senão vai ficar... O banco ali é muito alto pra ti. Aí. Vamos devagarzinho pra mais. O banco aqui pra ti é alto pra caramba. Não tô acreditando como é que tu tá aqui, cara. Mas tudo bem. E é isso aqui. Muito informante pra mim. Muito informante pro meu gosto. Tu não me conhece, cara. Tu não me conhece, meu amigo Charles Brown. Infelizmente eu não conheço mesmo. Bora, vai. Sua veinha tá feliz. Porque na vila os progressos clamam. Prosperidade pé um dia após o outro. Vamos de pé com mérito do nosso esforço. Pra quem achou que tava no fundo do poço. Não é pagando, mas nós tá pisando fundo. É, pisando no beco aí. Chegamos. Tá pegando aí. Vamos na área aí. Não tá aqui. Ele tá pegando a boca com quem? Nando! Opa! E aí, patrão? Pode desligar ela aí. Abre aqui, né? Pô, aqui na contenção, cara, você já tá... Oi? Do nada. Você não avisou que tava vindo, mano? Não avisei. Pô. Tô aqui cuidando da sua casa, meu irmão. Você é por Deus. Vou tirar. Segura pra nós aí, por favor. Não, tá de boa. Pode deixar aí. E aí, irmão? Tranquilo? Ei, bagulho é o seguinte. O que aconteceu aí? Mano. Explica o que aconteceu aqui, né? Mano, você é bem transparente, velho. Sumiu duas coisas pra você ficar puto. Entraram em casa? Entraram, bagunçaram tudo, eu fiz o possível pra... Vem aqui. Vamos entrar, bora. Quero saber tintim por tintim como é que tava as coisas aqui, tá? Tá aberto? Ah, tá aberto, eu deixei, eu tô sentado aqui. Chefe. Mano, tô sem dormir direito, velho. Mexeram alguma coisa aqui fora ou não? Hã? Mexeram alguma coisa aqui fora? Aqui fora tá tudo conforme, cara. Tá tudo do jeito que tá. Obrigado. Tá. Essa porta aberta aqui, Nando, tu que deixou? O seu irmão tava aqui agora há pouco. Meu irmão teve aqui? É. Ele me ajudou a organizar um pouco das coisas, mano. Tudo escuro aqui dentro aqui, rapaz. Tava uma baderna. Tava uma baderna como que tava uma baderna aqui, né? Baderna, mano. Isso aqui
sofá jogado aqui, esse sofá jogado aqui, cadeira pra tudo quanto é lado, cadeira da cozinha jogada no chão. Tá ligado? Eu arrumei já tudo, mano. Eu arrumei o máximo que eu pude, tirei umas coisas daqui, botei pra lá, essa cadeira tava jogada no chão aí. Tá ligado? Aí vocês vão ver aqui, fez umas coisas. Leia! Vem aqui! Eu vou ser muito sincero contigo, me escuta aqui. Pode chamar. Me escuta aqui. Chama eu na área aí que eu tô legal. Eu não sei ainda como é que tu sabia que eu tava voltando. Mas... O negócio aqui é de porra, a minha carteira não tá aqui, pô. Eu sei de tudo na área. Outra coisa, olha aqui. Olha aqui. Quem tá pegando aí? Tu é o cara mais velho. Não resta dúvida. Eu vou te fazer uma pergunta, Araia. Pode fazer. Tu tem alguma coisa a ver com isso aqui que tava aqui na minha casa? Com quem entrou aqui na minha casa ou não? Não, nada a ver. Eu tava cuidando da sua casa ali. Do avô. Eu não vi quem é que entrou aí. Mas entraram. Alguém entrou aí. A polícia teve aqui. Teve. A polícia me ligou aqui. Tava lá em Londrina e eles me ligaram. A polícia teve aí. Eu conversei com eles. Conversei com eles aí. Tá aí? Dei numa boa que tu eu... não tem nada a ver com isso? Não tem nada a ver com isso aí não, cara. Tem nada a ver com isso aí não. Tá. Beleza? Já vou guardar meu carro lá. Vai lá. Vai lá. Vou guardar meu carro. De qualquer das maneiras... Obrigado por ter ido me buscar na rodoviária. Valeu, valeu. Quer que eu te leve de volta lá, eu levo. Entra aí, Nando. A gente precisa conversar, vai. O que é que sumiu aqui de casa? Soft? Soft sumiu. Sua TV não tá no seu quarto. Minha televisão não tá no quarto. A televisão eu já sabia já. Você emprestou pra alguém? Essa TV aqui é minha, tá? Cadê dos seus pais? A dos meus pais foi pra casa nova. Mas era soft. Soft? Onde foi que nós deixamos antes disso aí? Não foi ali? Ou você guardou em algum lugar? Aqui no canto. Então, pois é. Não tá mais aí. Não tá mais aí. Eu já olhei em vários lugares. Esse aqui tava... Esse sofá tava puxado pra um lado, esse pro outro. Tudo revirado. Mano, ó. Virado no ar, tá ligado? A única coisa que restou das sobras. Ué. A única coisa que eu estudei soft, a alça de mira. Isso aqui é a mira dela, mano. A mira frontal dela, velho. Pois é. Isso é sinal que... Sinal que levaram essa porra às pressas, tá ligado? Sim, mano. Reviraram tudo. Acharam ela, bagunçaram o que tinha pra bagunçar e, ó... Meteram o pé, mano, tá ligado? Quem fez isso foi alguém que sabia que nós não tava aqui, tá ligado? Merda! Mano, se eu fosse você, velho, papo reto. Perdão dizer, mas eu não confiava no Aranha, não, mano. Tá muito estranho isso. Muito estranho, mano. Preciso subir lá em cima. Você subiu lá em cima? Deu uma olhada lá no seu quarto. Mexeram alguma coisa no quarto dos meus pais, no antigo quarto dos meus pais, no quarto da minha irmã, nada? Mano, eu não olhei no quarto dos seus pais nem da sua irmã. Eu não mexi porque é intimidade da sua irmã, dos seus pais, eu não mexo no seu. Se tiver faltando alguma coisa, só ela vai saber mesmo, tá ligado? No seu eu entrei porque nós já conhecemos, nós tá ligado? Tava assim, mano. Quando eu olhei que eu não vi a TV aqui em cima, eu olhei, puta que pariu, mano. Ferrou, mano. Levaram a TV. Não levaram o meu videogame. Mano. Aquele videogame que tá lá embaixo lá. Aquele lá do seu irmão. Não levaram videogame, não levaram televisão, não levaram porcaria nenhuma, só levaram a bosta da Airsoft, mano.
Cheguei. Isso aqui tá no chão aqui, velho. Pelo amor de Deus, mano, essa casa tá... O que é isso aqui, Nando? Desligado, né, mano? Quando eu cheguei já tava assim, mano. Quando eu cheguei já tava assim, tá ligado? Já tava assim. Eu até. Como é que isso aqui tá assim, mano? Eu, pra mim, é alguém. É alguém de perto que sabe que tem tudo isso. Chegaram e desmontaram tudo. Tá ligado? Não tem filmagem, Nando! Não tem? Não tem? Quando eu cheguei aqui já tava isso, mano? Eu saí de lá pra cá pra resolver essa situação, chego com contra-sim já, mano. Não tem filmagem de nada dessa porcaria também! Esse aquele bosta, aquele fumaça, mano. Eu não tô acreditando nisso, eu não tô acreditando nisso. Eu não tô acreditando nisso. Não é possível, mano. Não tem filmagem de porcaria nenhuma também. Vou falar pra você, mano. Tá complicado, mano. E aí, rapaziada? E aí, velho? Como é que você tá? Ainda bem que você tá aqui, velho. Eu vou ou não? Relaxa, velho. Tô aqui, tô aqui. Tá de boa, irmão? Relaxa. Levar airsoft, velho. É, eu tô sabendo já, velho. Tô sabendo já. É... O Nando já me falou. Cadê a Gabs? Dormindo. Tá em casa. Tá em casa? Tá em casa. Tá com a família dela? Uhum. Ah, a Gabs tá bem. Por que ela não veio hoje? Tava cansada e pra caralho, né? Não sei, velho. Não falei com ela hoje. Estranho, você sempre conversa com ela.